na última partida do Atlético contra o Vasco, o Eric completou 200 jogos com a camisa do Atlético, foi importante ali na vitória do time rubro-negro, e através dos canais de comunicação do Atlético, o Eric concedeu uma entrevista, e vale a pena a gente ouvir aí um pouco dessa trajetória dele, principalmente sobre esse momento. O Eric hoje é um titular indiscutível aí no Atlético, e ele comentou um pouco sobre isso, vamos ouvir. Cara, é uma marca que dá uma sensação de atingir um nível muito alto, né? Porque 200 jogos não é fácil completar hoje por uma equipe, né? De forma exclusiva. Acho que hoje no futebol é muito difícil você atingir uma marca como essa. Passa muito rápido e estou muito feliz com tudo que eu tenho vivido. Uma temporada especial, mas é fruto de um trabalho que eu venho desenvolvendo desde quando eu cheguei, né? Acho que a minha evolução ela se dá desde o momento que eu chego na equipe, sabendo respeitar todos os processos. Isso é um princípio que eu carrego comigo, né? De aguentar, suportar o processo, respeitar o tempo. Tá, e portanto, o Eric, ele comenta também mais a respeito dessa marca. A gente escuta novamente. É um clube que me deu todo o suporte desde o momento que eu cheguei, para que eu pudesse estar no nível que eu estou hoje, né? Junto com meus companheiros. Então, eu creio que ao longo dessa... tem sido uma estrada muito, muito proveitosa, um processo muito, muito gostoso de se viver, né? E continuamos aí 200, 210, 20, quantos jogos vierem pela frente. Daí, portanto, Eric, 200 jogos com a camisa do Atlético, 14 gols aí nesta passagem pelo Furacão. Ele que foi vencedor da Copa Sul-Americana 2021, campeão da Copa do Brasil em 19, tem 2 campeonatos paranaenses aí no currículo e está chegando essa marca expressiva.